babosa é rica em vitaminas, enzimas, aminoácidos, sais minerais, substâncias hidratantes, excelente para quem está com cabelo ressecado, danificado, combate a queda, auxilia ao crescimento, restaurando os fios e dando leveza, maciez e brilho intenso. Eu fui descascando aí minha babosa, como vocês estão vendo, com cuidado, tá? Com auxílio aí de uma faquinha. E eu raspei toda essa baba com a faca, tá, meninas? Mas se vocês quiserem, vocês podem aí passar no liquidificador. E se vocês rasparem com a faca e vi que ficou aí pedacinhos, pode passar na peneira, tá? E coar para tirar esses pedacinhos. Eu não fiz isso porque não me incomoda. Então eu fui raspando toda a minha babosinha aí até tirar todo o gel, tá? Para dar continuidade aí com a nossa receita. Olha como ficou. Tirei todo o gel da babosa. E junto com a babosa eu usei o amido de milho. Uma colher de sopa de amido de milho para a quantidade que eu uso no meu cabelo é essa. O amido de milho auxilia na selagem dos fios, reduz o frizz, ajuda a acabar com o cabelo ressecado, hidratando, dando brilho, força, maciez, deixando mais alinhado e reduzindo o volume. Para quem gosta de um cabelo bem alinhadinho, bem lisinho, vocês podem estar fazendo aí essa hidratação teia uma vez na semana, que vai ajudar aí no alisamento dos seus fios, tá bom? Junto com a babosa, amido de milho, eu usei a minha máscara de coconut da Prolise, tá bom? Mas vocês podem usar a máscara aí da sua preferência, tá? Eu vou deixar o link dessa resenha, dessa máscara Coconut Mask Prolise aqui na descrição do vídeo pra vocês. E olha como é que tá ficando aí a nossa hidratação teia. Fica realmente parecendo uma teia de aranha, tá? Consistência aí maravilhosa. Os cabelos devidamente lavados, eu usei o meu shampoo de hibisco para lavar os cabelos, tirei todo o excesso de água e agora vamos passar essa belezura aí nos fios, tá? Olha como é que fica a consistência dessa hidratação, realmente uma teia de aranha. Vamos lá, passar em todo o cabelo e eu vou deixar agir por mais ou menos 40 a 60 minutos, tá bom? Vocês viram aí a hidratação teia de aranha, tá? Que eu fiz e, sinceramente, eu me surpreendi com o resultado que ela deu no cabelo. Eu já usei maisena, quer dizer, já usei não. Eu uso sempre maisena no cabelo, mas em forma de mingau. Eu nunca tive, assim, a curiosidade de usar só o pozinho do amido com a babosa. Gente, esse ingrediente, amido de milho, mais gel de babosa e mais essa máscara aqui da Prolise, que é a Full Scroll, essa aqui é a Coconut Mask, o cabelo completamente está desmaiado. Gente, você sabe que o amido de milho, ele ajuda a alinhar os fios, tá? Dá aquele efeito liso que a gente sempre gosta. E eu gosto muito de fazer uma vez na semana hidratações com amido de milho, porque assim ajuda a manter mais a minha selagem, ou botox, ou uma progressiva que eu venha fazer. É muito bom. Então, se você puder, faz uma vez na semana qualquer hidratação e tasca amido de milho, porque vai ajudar aí no alisamento dos seus fios, tá? Isso eu lhe garanto, isso é o que mantém o meu cabelo liso.
De antemão, eu quero dizer a vocês que não é uma hidratação que promete alisar o seu cabelo, porque são receitas caseiras que não contém química. Então, simplesmente, ele só vai dar aquele efeito liso. E se você escova e prancha, vai ajudar bastante aí nessa escovação, tá? Que você fizer. O bom das receitinhas caseiras, caseiras, principalmente as que levam amido de milho e babosa, é que ajuda aí no alinhamento dos fios. Ajuda no alinhamento dos fios, tá? Dando um efeito liso maravilhoso. Gente, olha este cabelo, olha este brilho. Eu finalizei o meu cabelo com a escova rotativa, tá, gente? Coloquei na touca. Então, por isso que ela tá com as pontas assim, emborcadinha, tá? Porque quando eu seco meu cabelo com a escova rotativa, eu passo mais na ponta pra ela ficar emborcada. E, gente, olha esse resultado. Olha isso. Vocês viram aí no passo a passo que fica parecendo realmente uma teia de aranha, tá? Um gelzinho. Você faz assim e ela fica uma teia de aranha. Se vocês não quiserem que fique bagacinhos, porque a minha ficou, porque eu fiz na pressa, não tive aquela paciente, tá raspando, só o gelzinho, então ficou muito bagacinho. Se vocês quiserem, vocês podem passar pela peneira, tá? Eu, pra essa hidratação que eu fiz, eu não aconselho vocês passarem muito ela, a babosa no liquidificador, tá? Mas se vocês quiserem, pode passar. Eu achei melhor fazer assim, pegar a babosa, cortar e com calma e paciência raspar todo o gelzinho com a faca, porque vai ficar só o líquidozinho. De vez em quando cai uns pedacinhos, mas aí você pode coar, tá? E pro meu cabelo, eu usei apenas uma colher de amido de milho para aquele pedaço de babosa que vocês viram. Se seu cabelo for maior que o meu, mais cheio, é só dobrar a receita, certo? E a máscara, gente, pode ser a máscara da sua preferência, mas dê preferência a uma máscara mais hidratante, tá? E quando vocês forem lavar o cabelo, também dê preferência aí para um shampoo mais hidratante. Esse é o conselho que eu dou para quem quer manter sua progressiva, quer manter seu alisamento, tá? Usa shampoos diários mais hidratantes e faz esta hidratação uma vez na semana, que vocês vê o quanto vai auxiliar aí no seu alisamento dos fios, tá? Ela hidrata bastante, dá uma sensação no enxágue, o cabelo realmente desmaiou nas suas mãos, tá? É uma ótima hidratação para quem tá com o cabelo ressecado, para quem tá com o cabelo danificado, para quem tá com queda. São essas hidratações que estão salvando o meu cabelo, tá? Essas misturinhas de babosa, amido de milho, hibisco, são hidratações caseiras que estão aí salvando, que salvou, aliás, o meu cabelo. Diminuiu mais a queda e a quebra bastante. E olha, gente, eu tô besta com o brilho que tá este cabelo. Olha isso. Olha. Tá apaixonada. Por favor, continuar fazendo aí a hidratação de babosa com amido de milho, tá? Meninas, se vocês já testaram essa magnitude aí, essa maravilha, essa hidratação, deixa aqui nos comentários que eu quero saber de vocês o que foi que vocês acharam, se deu ou se não deu certo no seu cabelo, tá? Não guarde sobras, é fazer a quantidade certa pro teu cabelo e pronto, tá? Não faz a mais porque não serve pra usar na próxima lavagem, tá? Então, não guarde sobras e você pode abusar dessa mega hidratação com babosa e amido de milho uma vez aí na semana ou até duas vezes na semana, tá? Fica a critério de vocês. Eu uso uma vez na semana e meu cabelo agradece, tá? A máscara que eu usei foi essa aqui da Prolise, que eu falei pra vocês, a Coconut. Tem resenha delas pra você aqui na descrição do vídeo. Vou deixar o link da resenha dessa hidratação, que é maravilhosa e deixa o cabelo também sensacional, tá? Então foi isso aí, meus amores. Hidratação, mega hidratação aí com babosa e amido de milho. Espero que tenham gostado de mais um vídeo e até o próximo vídeo. Beijinho, beijinho, fique com Deus. Bye, bye, que eu fui.